Não deu certo, tomemos nos olhos, vou fazer o quê? Não é por causa disso que vão frouxar também. Ouro, vou plantar fumo, que eu sei que dá tempo ainda, agora se resta de ano. A mulher faz bolacha, faz piroga e vende pra fora. Tem que trabalhar, não adianta ficar reclamando, tirar a mão do bolso e ir pro serviço. Tá vindo pra parar, tem que se movimentar. Aí, ó. Tremer a terra, gurizada. Acabou-se.